C'est. Il devait nous retrouver ici. Le vois-tu alentour? C'est que j'ai donc une raison à faire, moi. J'en ai bien conscience, crois-moi. Tu, melhor pagar. Vem, toi. Os dons à la barre. Essa. Diz ao povo para pagar em nome da revolução e vê. Vem, toi. Os dons à la barre. Essa. Continua aí andando. Mais dinheiro. Mais. La fondatrice qui a bouleversé Merci. Notre temps. L'homme qui a inspiré la création de l'Assemblée constituante. Monsieur Galeux doit bon payer. As-tu lu les écrits de la Messias? C'est l'objet incontournable de notre territoire. Attendez. Est-ce que le tiers état maintenant disponible dans votre ville? Qu'est-ce que le tiers état? Qui n'a pas son exemplaire? Déjà 40. Même particulièrement hideux. Encore un disciple de Cagliostro chassant les démons. As pernas. Vem cá, toma o resto de te tremer também. Esperando!
Não exagerei! Fura-me! Torna isso fácil para ti. O que está acontecendo? Thank you.
De novo, pessoa essa mãe. Estás querendo tentar, cidadão? Que j'y ai vu se nouer n'ont rien à faire. Mais c'est un affabulateur. Tais-toi, citoyen. J'en sais long sur ces affaires. Je dis vrai. Qui c'est qu'elle pourrait? Oh, grand serveur, je me suis gardé par si long. Patience, l'ami. Tu pars maintenant, tu seras moins blessé. J'ai payé. Quoi ça?
volonté de la révolution. Nommez-moi. Qual é o nosso plano? O nosso plano? Não és mais um aprendiz, rapaz. Estuda os arredores e cria o teu próprio plano. Não estou aqui para segurar-te pela mão. Nenhum alvo é inatingível. Sai da frente! Mexa-se! Onde diabos está Duchenne? Se não conseguires encontrar uma fraqueza, cria-o. Verificaste a catedral? Oui, monsieur. Que bom. Diz a Sivert que encontre lá dentro. A oportunidade está em toda parte. Deve ser aproveitada. Você! Volte aqui com as minhas chaves! Ladrões! E se as alternativas fracassarem? Por que não se sacrificar pela causa, a tua vida pela dele, antes de Altair? Essa era a abordagem de Levantino. Uma adaga em plena luz do dia para que eu seja morto na hora? É uma mensagem poderosa. Eu vou fazer do meu jeito. O que achares melhor? Assassino. A expressão daquele clérigo velho e gordo? Impagável. Ficou da cor de uma berinjela? Achei que ele fosse desmaiar de raiva. Já que eu roubei a chave dele, que tal visitar a adega do arcebispo? Não fizeste! Eles podem até ter assinado a Constituição Civil, mas todo mundo sabe... É uma revolução! Está para Viste a expressão daquele clérigo velho e gordo? Adivinha. Impagável. Ficou da cor de uma berinjela? Achei que ele fosse desmaiar de raiva.
Obrigado. Que Deus o abençoe. Sois minha força. Por que me abandonaste? Por que me abandonaste? Em tristeza, em força. Enviai. Mas o que foi? Patriota!
Ninguém deve nos perturbar. Sivert! Monsieur Latouche, estou aqui para ver o Rei dos Mendigos. Venha comigo. As intrigas dos ratos? Tolo pomposo, se pudesse colocar as mãos nele. Então, o que é tão importante que tive de deixar a minha filha? Estás bem, Messias? Tomou muito champanhe do rei? Sever, afaste-se! Ah, estás todo sujo! Ele não aguentará tudo mais! Enterrai as espadas na porta! Obrigado. Que Deus o abençoe. Eu acredito.
Fazei-me. Mexa-se. Deus, e lutai. Saia do meu caminho. Livrai-me do animal. Ao lado, desonesto. Pois vós, ó Deus, que sois minha força, por que me abandonaste? E por que ando eu em tristeza enquanto meu inimigo me atormenta? Enviai vossa luz e vossa verdade. Espera aqui. Ninguém deve nos perturbar. Sivert! Monsieur Latouche, estou aqui para ver o rei dos mendigos. Venha comigo. As intrigas dos ratos? Tolo pomposo, se pudesse colocar as mãos nele. Então, o que é tão importante que tive de deixar a minha filha? Estás bem, Messi? Tomou muito champanhe do rei? Sever, afaste-se! Consegue ver? É difícil perder. Pular de um servidor elixir para outro deve te dar mais algumas horas. Se não funcionar, já era. Bom, nós não estamos ferrados. É o seu iniciado que vai ficar com a bomba. Diabo, não está ajudando.
sinal está aguentando. Ótimo. Você está saindo da simulação principal agora. Isso vai tirar Abstergo do seu rastro por um tempo, mas você vai se deparar com muitos códigos incompletos e corruptos. O que provavelmente explica por que as pessoas daqui não estão bem aqui. Parece o final do século XIX. Paris, eu não me importaria de visitar. Talvez outra hora. Agora você precisa ir até o portal de saída. Mas eu não consigo ver um caminho até lá. Vê se você encontra um caminho subterrâneo. Sabe, a Belle Époque parece muito mais limpa que a Paris revolucionária, não acha? Menos decapitações também, aposto. Essas ruas não devem levar a lugar nenhum. Deve ter uma passagem subterrânea por aqui. Acho que eles não podem te ver. São como os fantasmas do Natal passado, se o Dickens escrevesse códigos ruins. É isso. Estou vendo uma roda pela estação de metrô adiante. Merda, essa área está ficando instável.
que encontrou saída. Ótimo. É um vórtice de energia instável, então não temos como saber como vai afetar a simulação. Deve ter vazado de outro período. Os franceses já deveriam ter enviado aos Estados Unidos. Vá até o portal, vou fazer o que puder para impedi-lo de fechar. Vejo você do outro lado. Nem todos têm tanta sorte na primeira vez que passam por uma ponte. Às vezes, nossos iniciados ficam presos no sistema e não temos escolha, senão mandar alguém como você para resgatá-los. Um dos nossos iniciados está preso em um servidor da Belle Époque agora mesmo. Se não estiver cansado demais, você pode retornar à ponte e resgatá-lo. Certo? De volta ao trabalho, iniciado.
Como estás, amor? Vous venez m'espionner ? Vamos ver até onde você deixa aí. Mais do que dizes. Não negocio com ninguém da sua laia. Que alguém apelle les gars!
Ah, un client. Splendide. Thank you.